Fala aí galerinha do canal Jeffão TV no YouTube, eu sou Jefferson Diamante, dono do canal, e nesse vídeo eu vou trazer conteúdo de futebol pra vocês, mas antes de começar o vídeo galera, peço a vocês, se inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações e deixe seu like, o seu like e a sua inscrição ajuda bastante o canal Jeffão TV, e vamos tentar pegar 80 mil inscritos esse ano de 2024, conto com a ajuda de vocês, e agora sem enrolação vamos para o vídeo galera. Veja a classificação do Campeonato Brasileiro Série A 2024 atualizada, segunda rodada. E lembrando galera, a classificação foi atualizada após os jogos dessa quarta-feira, dia 17 de abril de 2024. E vamos então à classificação do Campeonato Brasileiro. O Flamengo vai a 6 pontos e tem um gol a mais. Nos gols pró, o saldo é o mesmo com o Internacional, que hoje ganhou do Palmeiras. Vitória de peso lá em Barueri por 1-0 o gol do Wesley. Juventude venceu o Corinthians, vai a 4 pontos, havia empatado com o Criciúma na primeira rodada. Bragantino venceu o Vasco, também 4 pontos. O Cruzeiro ganhou do Botafogo no fim de semana e hoje empatou com o Fortaleza no último minuto. E foi a 4 pontos, mesmo número de pontos do Fortaleza. O Atlético Paranaense perdeu do Grêmio em Porto Alegre por 2-0, ambos com 3 pontos, a exemplo do Vasco, que ganhou do Grêmio na primeira rodada. O Bahia, que venceu o Fluminense ontem. Palmeiras tem os 3 pontos da vitória sobre Vitória na Bahia. Criciúma com 2 empates, Atlético Mineiro também, aliás, eles se enfrentaram e empataram hoje por 1-1, os gols daqui a pouquinho segue o jogo, hein? Aí Fluminense e Corinthians com 1 ponto, empates na primeira rodada dos dois. Botafogo, que ainda entra em campo nessa rodada, enfrenta amanhã o Atlético Goianiense do Nilton Santos. Vitória, que ainda vai jogar, é contra o Cuiabá, o jogo está adiado. O São Paulo é o 19º, não somou pontos, 2 jogos, 2 derrotas, está na penúltima posição. Então esses gols todos que nós citamos aqui na transmissão, os lances, as declarações, você vê a partir de agora, porque Thiago Medeiros, Paulo Nunes... Fala galerinha, vocês gostaram do vídeo? Deixa abaixo nos comentários o que vocês acharam, eu estarei lendo todos os comentários e respondendo, e não esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu like. O seu like e a sua inscrição ajuda bastante o canal Jeffão TV, e vamos tentar pegar 80 mil inscritos esse ano de 2024, conto com a ajuda de vocês, e até o próximo vídeo! Tchau, obrigado!